E aí, pessoal, estamos de volta com mais um vídeo de Locomotion, correndo contra o tempo para conseguir alcançar nosso objetivo a tempo. Estamos ali meio que apertado no prazo. O objetivo do episódio vai ser ligar essa fábrica e essas mineradoras de petróleo, não sei se é mineradora, extratoras. Enfim, essas bombas de petróleo nessa refinaria para tentar ganhar esse tempo perdido. Eu vou começar por essa daqui que está mais fácil. Vamos ver onde é que fica melhor nossa estação. Tá, se eu continuar com a minha brincadeira de mudar o terreno de forma agressiva, vai ficar mais fácil e descer. Ah, ele não vai deixar, tá. Quero fazer o seguinte, ó. Quero descer este e esse. Aí o outro eu consigo subir de forma agressiva, ó. Aqui, beleza. Se eu vir reto aqui, vai ter um problema naquele pedacinho. E eu vou tirar aqui também, só facilitar minha vida. Beleza? Vamos lá. Aqui vai ser a nossa estação. Nesse espaço apertado. Vai ser a nossa primeira estação que não vai fazer o círculo, que ajuda no movimento dos trens, mas tudo bem. Aquela fábrica não tem uma produção também muito significativa. É... estou aproveitando dela só por estar fácil aqui. Vamos tirar aqui... aqui já começa a ficar longe para fazer essa graça. Vamos só tirar aqui. A gente vem, sobe e vai reto. Ah, aqui eu não quero fazer isso não. Vamos fazer o seguinte, ó, vamos dar uma curva pro lado. E aí eu vou modificar o terreno aqui para não ficar tão caro. E se eu vim aqui, ele já deixa. Deixa fazendo graça. Se eu puxar aqui, posso até colocar um mais reto para ficar melhor. Vamos voltar pro ângulo que a gente estava. Nossa, vai ficar uma pista bonita. Mal vai ter relevo. Tá, agora a gente vai virar aqui assim. Arrumar aqui. E encerrar. Eu vou subir essa parte só para ficar legal. Nossa, tá, vai ficar perfeito. Beleza? Encerramos aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tá, consegui colocar até o final. Aqui vai ser tudo que der também. Como é que se eu arrastar ali? Não, não coloca. Droga. Aqui, aqui, aqui. Beleza. Beleza, perfeito. Vamos lá. Locomotivas. Nessa pista... não, preciso colocar duas. Então vou colocar duas dessa. E aquele monte de vagão, 30, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Hum, 26, 27, 28, 29, 30. Tá, eu tava calculando aqui se compensava ou não colocar 30. Eu acho que sim. É, ele fica mais tempo parado ali, não vai circular tão bem, mas como eu não vou colocar dois trens nessa linha pequena... na hora eu achei que ia, mas como esse trem ficou muito grande, não vou colocar dois trens nessa linha pequena. Esses 30 vagões vão compensar para poder pagar essas duas locomotivas, né? Para evitar que ele fique parado. Mas beleza, esse objetivo foi bem fácil, o outro não vai ser. Tá, o trem vai daqui, ele tem que voltar pro outro lado. Acho que eu vou sair dessa pista aqui, ó. Seguir até lá. Mas eu já posso começar a precaver um ponto aqui. Esse aqui é o 2. Ele tem um 3 ali. Eu preciso de um... que o 3 fique aqui agora, porque vai ter um cruzamento e pode dar problema. Aí se eu clicar no 3 e clicar aqui, esse aqui vira 3, aqui lá vira um 4 e volta para 1. Perfeito. Um trem eu já arrumei. O outro também vai ter que arrumar isso. E daqui é o 2. Eu tenho que colocar uma coisa no lugar no 3. Esse aqui é o 3. Beleza, e o 4 passa a ser ali na próxima divisão. Beleza, já posso puxar aqui sem nenhum problema. Reto, ou melhor, na teoria nenhum problema. Eu não vou falar que tá tudo certo, porque... vocês conhecem como é que é o jogo. Tá. Eu sei onde eu quero chegar, não sei como. Se eu considerar que eu posso querer fazer uma curva aqui, eu quero que esse treco chegue por aqui, ó. Vou começar essa linha daqui, ó. Acho que vai ser melhor. Vou começar daqui, ó, e seguir reto até onde der, e sair destruindo o terreno onde der também.
Vou tentar evitar muito o mudar o nível. Eu vou construir três, isso. Vou... Porque aí o trem fica mais rápido e a gente pode correr melhor atrás do prejuízo que a gente tá tendo nesse tempo perdido aqui. Tá? Aqui eu não preciso mudar tanto o terreno, vou mudar só a fileira que precisa. Agora isso começa a ficar mais difícil, vou mudar duas fileiras mesmo. A gente tem dinheiro pra isso. Investir. Vamos lá, linha reta. Oi, eu vou mudar inclusive aqui. Tá, e onde é que eu tô? Em que nível? Tô com um só de diferença, beleza. Se eu passar aqui nessa beirada, subir lá, vai ficar legal, eu acho. Vamos vir aqui então. Já bolar uma curva. Sumir isso daqui. Seguir reto até onde o jogo deixar. Aqui a gente começa a modificar o terreno. E a gente bota uma diagonal. Eu não sou muito fã delas, mas... Eu não sou nem um pouco fã delas, mas vai melhorar a minha situação aqui, ó. Agora, se aqui eu mandar outra diagonal arrumando o terreno... Depois a gente só precisa se preocupar em subir. E foi... Beleza. Nossa, eu já achei que ia dar errado. Mas vamos colocar um sinal aqui que só vai. Ficou uma linha muito boa. Agora aqui a gente começa os outros desafios. Eu vou voltar para a ferramenta de terreno. Porque aqui eu quero um balão no plano. Tudo com velocidade... É, a possibilidade de alta velocidade, né? Sobe ali também. Deixa eu ver o que tá acontecendo do outro lado. É, sobe ali também. Sobe aqui também. E vem reto. Agora eu acho que se eu emparelhar na lateral ali... Bom, aqui no finalzinho vai dar um problema a mais, mas é porque eu tenho que pensar também como passar pra linha pra chegar pro outro lado, né? Acho que eu vou subir ele reto aqui, ó. Subir aqui, fazer um ponte por cima, virar e encaixar ali descendo um. Parece um bom plano. Tá, vamos vir até aqui, fazer assim, assim, e aqui boa parte eu já até, nem foi tão boa parte não. Mas é só ir abaixando um com cuidado, pra não abaixar mais do que precisa. Na verdade, a minha linha não vai deixar eu baixar mais do que precisa, né, então, ó, pode ser sem medo. Beleza, agora vai lá. Um retão, e aqui começa a ficar diferente a brincadeira. Eu posso tentar subir? Não, acho que eu vou mandar ele continuar, seguir essa curva por enquanto. O nosso novo trem já deu dinheiro, bacana. Sobe aqui, isso. E agora, vou tirar aqui. Acho que eu vou mandar ele subir aqui, ó. Só porque eu tenho mais espaço para isso, eu subo aqui. Viro, subo aqui, faço um bom zigue-zague. Não, vai, eu posso mandar ele subir aqui também. Eu vou ter que ajeitar muito o terreno, mas... Acho mais adequado aqui, na verdade. Então, vamos dar aquela ajeitada aqui. Depois reto, subindo. Eu vou limpar tudo. Só pelo toque. Tá. Aqui, vamos lá. E agora, onde eu quero passar por cima? Acho que eu quero vir aqui, ó. Vai ter que subir mais um. Desperdício de dinheiro, tá. Aqui. Não tá no ângulo que eu quero. Na verdade, quero um pra trás. Acho que se tivesse seguido o terreno normal, teria dado certo. Inclusive, vou ter subido. Nossa senhora, tá. Tá, a gente vai vir aqui, ó. É, pelo menos vai ficar bonito, ó. E, ponte legalzinha. Agora... Eu desço ou eu viro? Eu quero uma curva legal. Eu gosto dessa curva aqui. Aqui, desce. Tem que ver onde é que acaba essa... Onde é que o trem fica estacionado também, né? Com 30 vagões, que senão eu vou ter problemas. Ele tem que parar ali pra tudo ficar bonitinho. Beleza, ele parou ali. Eu só tenho que mudar os sinais pra cá pra não ter nenhum problema. Aqui vai ter que ter um sinal de só de ida e outro aqui. E esse aqui vai ter que sumir. Porque senão o trem vai ficar parado aqui no meio e vai dar problema. Sinal, sinal.
foi. Beleza, na teoria já tá tudo certo, tirando que falta um monte de sinal aqui, mas... Bom, pensando bem, se aqui não for ter outro trem, nem precisa. Vamos lá, então, aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16... Não, dá no 16? Nunca lembro quanto é o valor. Só pra melhorar o meu toque, eu quero um sinal aqui também. Eu acho que não sei se vai ser útil, não pretendo colocar dois, mas tudo bem. Duas locomotivas e 30 vagões. 1, 2, 3, 4... Ai, droga! 1, 2, 3, 4, deu certo. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Beleza, gastei uma boa fortuna fazendo isso. Vamos botar esse trem aqui, vamos virar ele. E vindo aqui, carregado de petróleo. Tá, de lá você vai vir pra cá sem nenhum problema, descarregar. E na hora que estiver voltando, você tem que passar por aqui. Oh, que fábrica é essa? Deixa esse trem no canto, que eu tô preocupado com ele, ele pode ter algum problema. Ah, tá, foi dessa fábrica aqui, beleza. Eu não troquei os vagões, eu poderia ter trocado. Não vai fazer muita diferença agora. Ok, mais uma fábrica agora pra nossa linha. Como é que dá produção disso aqui? Eu tô carregando 60%, ótimo que ele tem que estar dando conta. Aqui... 30%, talvez eu poderia arriscar colocar dois trens, não sei, essa aqui também 30 e poucos. Bom, deixa eu ver, se 30 carregando com os 30 vagões, tá com os 30 vagões. Tá andando bem na linha? Tá até que andando bem na linha. Qual que é meu medo? Essa estação começar a ficar congestionada, qual que é a solução? Colocar uma outra aqui do lado, eu acho que eu tenho espaço pra isso. Tenho, eu tenho espaço pra colocar aquela estação dupla. Bom, como tá dando conta, eu vou colocar outros dois trens aqui. Vamos lá. Aqui, um, dois desse. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Vocês viram, eu tô ficando sem dinheiro. Isso é um péssimo sinal, mas tá valendo. Vou colocar o trem aqui. Virar. Não. Virar isso. Quero pegar este trem, quero pegar isso daqui, clicar aqui, selecionar isso aqui e vambora. Tá, por um tempo acho que não vou poder comprar um trem gigante desses até eu recuperar meus investimentos. Mas agora, é por mais que a produção aqui tá alta, hein? E aqui, como é que tá? Deve estar alta também, mas não tá mantendo. Algum trem tá andando, esse daqui, qual que é a sua produção aqui? 28. É baixo também, cabe mais um trem aqui. Aí vamos dar uma leve pausa, né? Vamos deixar os trens andarem um pouco pra gente melhorar essa situação. Só quero garantir que tem um sinal ali. Tem um sinal aqui na beiradinha? Tem, né? Tem. Porque daí quando o trem sair, liberar esse espaço, ele pode descer e pegar todos. Uma coisa que eu poderia fazer também é separar essa pista aqui pra uma estação específica dela. Mas a gente vai fazer isso depois. Opa! Nossa, eu jurei que ele tava indo reto. Nossa, como eu gelei. Tá, vamos aproveitar que a gente tá aqui e fazer um teste. Esse 30 tá quase chegando aqui. E esse daqui está... ali pela metade. Beleza, vai ser bacana. Vai dar bom. Perdi um trem. Ah, o daqui saiu? Não, o daqui não saiu ainda não. Como é que ele tá? Tá aqui bem cheio. Beleza, próxima exploração, porque eu não posso colocar outro trem ali. Vamos pensar em uma outra linha, então. Se me lembro bem, pra cá, no meio dessa concorrência agoniante desses outros trens, tinha algumas fábricas tipo essa dando bobeira. Uma produção de 120, é pouquinho. Ah, mas olha aqui, eu posso começar a concorrer aqui, coisa que eu não tô fazendo ainda. Mas em vez de entrar no meio dessa muvuca, trazer pra cá, ó. Bem simples, bem tranquilo. Posso, inclusive, qual que é a produção aqui? Produção 240. Podia fazer um círculo propositalmente grande para colocar dois trens, mas vou evitar isso agora, já que eu tô com o dinheiro meio apertado. A produção não é lá essas coisas. Se ela aumentar de produção, eu posso acabar me arrependendo, mas aí a gente vai ter que lidar com isso. Eu poderia pelo menos pensar no futuro. Ah, mas se eu quiser, eu posso fazer uma curva aqui. É, tô pensando no futuro sim. Curvinha semi-aberta. Vamos puxar aqui.
Onde é que tá aquela fábrica? Um pra cima. Ela tá a um pra cima. Se eu subir aqui, eu vou ter que modificar o terreno muito. Então eu vou manter o nível. Vamos descer aqui, ó. A gente puxa a linha reta até aqui. E aqui a gente sobe. Não, continua reto. Bom que se precisar o trem bala aqui, aí agora sim a gente vem aqui e aqui o trem sobe e faz uma curva legal. Isso, reto, beleza. Como eu quero a estação aqui, eu acho que cruzando de lá pra cá é uma boa, então vou botar uma curva bem aberta aqui. Vim pra cá. Mandar uma curva bem aberta, um na frente. Mais um. Mais um. Beleza. E essa pista foi muito bem planejada, que a ideia é o seguinte. Se essa fábrica começar com essa produção pequena, toda essa concorrência, beleza. Só essa linha dá conta. Se ela aumentar muito a produção, é só curvar aqui, ó, duplicar essa linha e colocar dois trens girando. Do jeito que eu coloquei essa linha, não vai ter problema nenhum fazer isso, vai ser até fácil. Vou colocar aqui as estaçãozinhas. E aqui, aqui, aqui. Vamos colocar desse lado de cá também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Porque é o que dá. E um trem grande? Um trem grande que eu prefiro. Ah, como esse trem tá sozinho? E numa linha que não vai andar ninguém, vamos colocar só um. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Beleza, vamos colocar ele aqui. Vamos virar. Vamos colocar daqui. Cheio de óleo. E aí a concorrência vai ficar bem grande ali pra vou conseguir competir muito bem, né? Porque o trem vai ficar sempre parado aqui. Os outros têm essa oscilação. Na verdade, um deles é caminhão, né? Isso mal vai dar dinheiro pra ele. Poderia puxar uma linha de caminhão aqui pra competir usando até a pista dele. Aqui não, porque eu coloquei um trem, mas aqui é interessante, hein? Acho que eu vou fazer isso. Tá, uma coisa que eu me arrependi foi ter colocado dois trens aqui, ó. Porque eu percebi que é um exagero desnecessário. Então a gente tem uma pista bem plana, né? Como essa, quando eu ganhar dinheiro, eu vou vender um trem. Solta o dinheiro. Solte o meu dinheiro. Caramba, tá demorando. Meu medo de perder o time. Foi. Um vagão a menos, beleza. Tá continuando andando? Tá continuando andando. Eu recupero um pouquinho da minha grana pra investir em outros trens nessa linha. Então, esse trem aqui. Aparentemente saiu. Aparentemente é esse. Aparentemente deu tudo certo. Então, perfeito. Não congestionou. Aqui agora tá meio apertado, mas aqui deve estar perfeito. Essa fábrica deve ter subido bastante também. 71%, era algo que eu esperava. O trem consegue manter mesmo na subida? É, tá puxado na subida, né? Mas ele consegue mesmo com a locomotiva quebrada. Para isso que serve duas locomotivas. Para quando uma quebrar, o trem não parar totalmente. Não ter que sair da inércia, né? Porque daí, agora, por um pouquinho, mesmo o trem quebrando, esse trem já vai entrar aqui e já vai abastecer. Né? É isso mesmo. Tendo isso em mente, posso colocar outro trem aqui. É, ó, aconteceu a mesma coisa. Quebrou na saída, o outro trem poderia entrar aqui assim que o último vagão saísse. 32. Tá, vamos puxar outro trem aqui. Esse aqui tem que ser dois. Beleza? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Sério? Deixa eu comparar os tamanhos, é, faltou bastante. E agora, quantos vagões tem? Ah, droga. Roda com menos mesmo. Tá, vamos ir aqui, vamos pegar esse trem aqui que tava correndo lá. É o certo? É o certo, você. Eu fiz daqui. Não é o ideal, mas depois eu reconstruo você com o tempo e com mais dinheiro. Tá, nossa, eu não imaginei que eu ia gastar tanto dinheiro nessa brincadeira. É agora tá na hora de construir uma segunda linha de trem. O que tem que ter, ó? Tem que ter aqui na beirada. Na verdade, eu preciso da divisão primeiro, antes de começar a brincar com a beirada. Vai ter que ter uma pista assim.
E aqui vai ter que rolar outra estação, né? Pude inclusive deixar ela todo nível mais alto. É o que eu vou fazer, todo nível mais alto. Trem, você não vai querer entrar aqui à toa de graça agora, né? Por favor. É, obrigado. Vamos lá então pra nossa... É, nossa, primeira vez que a gente vai duplicar uma estação assim? Não, acho que já rolou num episódio, né? Tá, ó, se eu seguir reto sempre... É, tanto faz na verdade, né? Eu podia descer aqui que nem a... Eu vou descer aqui que nem a outra. Vamos descer aqui. E deu problema porque tinha uma construção pendente ali. Agora foi. E agora reto pra sempre. Eu vou consertar aquele quebradinho ali. Aqui também. Acertei direito. Acho que sim. Tá, vem até aqui. E aí, que curva que vai encaixar aqui? Na verdade, eu tenho que fazer uma curva fechadinha aqui na ponta. E... Por que não deixa eu colocar reto? Ah, porque tem o sinal. Na verdade, é tudo culpa do sinal. Tá, alguma coisa aumentou a produção. Isso aqui é importante eu dar uma olhada. Aí, fecha. E, por favor, aqui. É aquela, exatamente a fábrica que eu falei que dá pra fazer a curva, né? Se ela manter, a gente vai aumentar a curva dela. Tá, detalhe. Aqui eu vou ter que destruir uma estação, uma parte da estação, pra colocar esse sinal aqui, ó. Inclusive vai ter outro aqui, só pra eu poder fazer a curva sem problema. Porque esse sinal aqui vai sumir, se eu conseguir acertar, isso. Aqui eu vou poder deletar, vou poder colocar a mesma curva. Partezinha reta. Outro sinal aqui depois dela, pra facilitar minha vida. Na verdade é desnecessário. É desnecessário, eu não vou pôr não. Trenzinho pequeno já veio. Eu precisava de um trem grande pra medir aqui qual que é o ângulo. E ainda vou correr o risco deles preferirem essa estação por ser mais perto. Mas a gente vai ter que torcer pra IA do jogo entender. Às vezes ela entende, às vezes não. A divisão melhor é quando se dá a mesma curva pros dois lados. Enfim, vamos lá. Deixa esse trem grande chegar. Como é que tá meu dinheiro? É, eu tô gastando muito dinheiro, mas tô recuperando rápido também, então não é um problema não. Parou lá na beirada. Nossa, vai ficar aqui, ó. Tem que colocar aqui e torcer pra que esteja certo. Senão a gente tá com problema. Outra estação. E essa aqui eu... Ah, essa aqui eu tô pegando sozinho. Nossa, perfeito, perfeito. Ainda bem que eu já construí isso. Vamos só duplicar aqui a estação, porque já tá pronto. Agora é só o trem querer passar pra cá. Aí já tem essa possibilidade. Deu pra colocar tudo? Deu pra colocar tudo, legal. Aí é o seguinte, o trem pode parar aqui ou descer pro lado. Tá, mas parece que tá faltando um sinal onde... Ah não, tá aqui, é que ele tá num sentido difícil. Poderia até inclusive fazer uma curva aqui pra... É, não poderia, mas não vou não, porque vai dar errado. Tá, vamos lá. Essa daqui aumentou a produção, né? Então tem que esperar um pouquinho. Qual era a outra? A outra não era essa, né? Ó, continua no 150, ali baixo. Aqui tinha subiu e caiu, né? Quem se caiu ainda é coisa pra caramba, né? Acho que poderia trocar os trens isso daqui. Essa daqui aumentou. Aumentou pra quanto? 400. Mas tá dando 100% porque esse meu trem estaciona ali, né? E tem concorrência pra caramba, né? Tem um trem pra lá, um trem pra cá, porque esse cara teve a mesma ideia que eu. Beleza, vamos ver como é que tá nosso progresso aqui. 95% um ano. Meu Deus, vai dar certo, vai dar certo. Tá. 24 minutos. Vamos mudar essas locomotivas aqui. Os dois começaram a andar ao mesmo tempo. Beleza. Isso aqui vai passar a ser duas locomotivas grandes pra agilizar esse processo. Tentar tirar mais dessas duas fábricas, a gente consegue. Talvez caiba até um terceiro trem se eu fizer isso, mas eu tenho que avaliar. Beleza. Os dois vão chegar ao mesmo tempo, mas eu prefiro trocar este porque ele vai estar desvaziando, é melhor. Então tá, vamos acelerar um pouquinho. Tá bom, já posso começar a pensar em vir pra cá, clicar aqui, clicar aqui. Ele quebrou. Putz, sacanagem, tá. Dar um ângulo melhor. Fazer, vender esses dois trens e colocar o próximo. Ele continua andando. Nossa, dois trens é maravilha, velho. Tá, parou. Vende, vende, coloca um, dois. Ai, sempre essa brincadeira de colocar atrás, né? Sobe. Ele foi embora sozinho. Foi embora sem trocar. Agora não vai deixar.
É que seja, um trem atrás, um trem na frente. Em nome do progresso. Opa, minha empresa tá crescendo pra caramba, os investimentos estão valendo a pena. Que engraçado esse trem aqui atrás. Tá. Cadê o próximo trem que eu tenho que trocar? Tá paradinho ali. Por quê? Essa fábrica não tá dando conta? É, ó, essa fábrica às vezes fica caidinha. Talvez um próximo trem valha a pena sim. Mas eu não tô com paciência pra isso não. E tua produção? Produção ainda é alta pra caramba. 500 e pouco é petróleo. Vamos acelerar esse processo então. Tudo certo aí, trem? Tudo certo, acelerou, quebrou. Consegui! Consegui! Nossa, pessoal, eu consegui. É a primeira vez na minha vida que eu consigo completar essa fase. Com pouca sobra ali, né? Um ano e pouquinho. Mas então tá, esse episódio vai ficando por aqui. Eu acho que fizemos ótimos progressos. Eu tô muito feliz, espero que vocês estejam também. Mas por enquanto eu vou dar uma pausa no Locomotion. Eu vou encerrar essa série. Encerrar a série não, que provavelmente depois eu vou voltar. Eu vou dar uma pausa por um tempo aí com esse episódio. Épico, na minha opinião. Ah, só sacana, o sacana do concorrente aqui. A gente vai parar essa fase na hora certa, que essas construções vão me irritar. Mas é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Eu tô muito feliz. Obrigado pra quem me acompanhou até aqui. Muito obrigado pela sua audiência. Se gostou, deixa seu like aí e até a próxima, pessoal.